Fora aberta a audiência. Os senhores arguídos podem se levantar. Passo a palavra ao Ministério Público para as exposições introdutórias. Obrigada, muitíssimo, ilustres defensores e demais presentes. O Ministério Público tem como intuito averiguar a verdade e apurar a acusação feita aos arguídos, que se encontram acusados de um crime de corrupção. Passo a palavra à defesa para as exposições introdutórias. Os meus cumprimentos aos muitíssimos juízes, ao digno magistrado do Ministério Público, aos colegas advogados, aos funcionários judiciais e aos demais presentes nesta audiência. O Sr. José Carlos vem acusado de um crime de corrupção passiva, o qual não cometeu. Compete à acusação provar a conduta criminosa em causa. Dos elementos de prova que já constam dos autos, não resulta qualquer conduta criminosa por parte do Sr. José Carlos. Nesta audiência, e após a inquirição de testemunhas que segue, a injustiça da acusação ficará ainda mais demonstrada, pelo que, no final, iremos solicitar vossas excelências que absolvam o Sr. Professor José Carlos da injustiça à acusação que lhe é dirigida. Obrigado. Meritíssimos juízes, ilustre Ministério Público e demais presentes. Nesta audiência de discussão e julgamento em nome de verdade, a defesa pretende produzir prova de forma que seja de firme convicção que o arguído se encontra inocente e não se revê nos factos que constam na acusação. Obrigado, meritíssimo. O advogado assistente pretende preservar o nome da justiça e acusar os arguídos dos crimes de corrupção passiva para o arguído, o Sr. Professor José Carlos, e ativa para o arguído Simão Brandes. Em relação às perguntas que vou fazer, tenho de dizer a verdade se vou querer praticar um crime. Como é que se chama o senhor? José Carlos. Quantos anos tenho? 48. Qual é a sua profissão? Professor de Físico-Química. Qual é a sua morada? Rua dos Pinguins. Tem alguns antecedentes criminais? Nenhum. O senhor Simão, como se chama? Simão Abrantes. Quantos anos tenho? 43. Qual a sua profissão? Engenheiro Civil. Qual a sua morada? Rua dos Claribos. Tem alguns antecedentes criminais? O Ministério Público, junto deste Tribunal, acusa, com intervenção do Tribunal Coletivo, José Carlos e Simão Abrantes, e pelos seguintes factos. O Simão é pai do Tomás, estudante de 17 anos do 12º ano da Escola Portuguesa. O Tomás tem como professor de Química o José. O Tomás tem muitas dificuldades na disciplina de Química, tendo como média anual nessa disciplina até o último teste a cotação de 10,5. Existe, na Fundação de Macau, um prémio de 80 mil patacas para quem obtenha a nota máxima num qualquer teste durante o ano nessa disciplina em todas as escolas de Macau. Em virtude das dificuldades sentidas pelo Tomás, o Simão, por sinal muito amigo de José por pertencer ao Motoclube Macau, a troco de uma viagem às Ilhas Maurícias, que José aceitou através de entrega de voucher, convenceu a fornecer-lhe previamente ao último teste de Química as respectivas perguntas e respostas. Munido das respostas pré-feitas, o Tomás realizou o último teste de Química e obteve a nota de 20 valores. Bárbara, assistente nos autos, a melhor aluna da turma, com a média anual até então de 18,5 valores, tendo obtido num dos testes 19,7 valores, a melhor nota de Macau até então, obteve nesse último teste 17,7 valores, tendo assim perdido a hipótese de obter o citado prémio por ter obtido a segunda melhor cotação. Os arguídos agiram livre e deliberadamente, conscientes da proibição do seu comportamento. Praticaram assim, cada um deles, um crime de corrupção, sendo o primeiro arguído o crime de corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido pelo artigo 337, número 1 do Código Penal, e o segundo o crime de corrupção ativa, previsto e punido pelo artigo 339, número 1 do Código Penal. Kim Cha-yun hang José Carlos Hong, Simão Abrantes, Teixeira de Hati-hong. Simão é Tomás que é Fu-chan. Tomás é um homem 17 岁 de Hoxan, que é o Tugu Ngomun Poman Hoxal 12 年级. Tomás 嘅化學老師係 José。Tomás 喺化學呢一門科上有好多困難，喺呢一門科上去到最後一次考試，佢嘅分數平均都為 10.5。澳門基金會會頒發80,000蚊澳門幣獎金俾澳門所有學校喺任何科目考試中獲得最高分嘅人。由於 Tomás 感到困難，而且士蒙與 José 關係非常友好，因為佢哋均屬於澳門摩托俱樂部，以前往牟利求斯旅行現金券。嘅代交 ，José 通過交代呢份現金券，接受咗史蒙嘅請求，並提前向 Tomás 提供最後考試嘅問題同埋答案。有咗預先準備好嘅答案 ，Tomás 進行最後一次考試，獲得了20分。
Barbara, 正人班上最好的学生，至今年分数平均为18.5，其中一次考试更是获得19.7，是我们至今最好的成绩。佢最后一次考试获得17.7分，是第二届失去咗上述嘅奖金机会。被告人们知法犯法，佢哋中犯了贪污罪。 Em relação a esta matéria, os arguidos respondem se quiserem. Se quiserem falar, colaboram com o tribunal. Isso será tido em conta a vosso favor. Se não quiserem, não haverá prejuízo. Querem falar? Sim. Sim. O que é que o senhor José Carlos tem a dizer sobre a acusação? Tenho a dizer que é uma injustiça. Estou completamente indignado porque mostra que não se acredita no desempenho e no trabalho que os alunos conseguem demonstrar. O que é que o senhor Simão Brandes tem a dizer sobre a acusação? Esta acusação tem em base a desonestidade, o egoísmo, e só procura sujar a minha imagem e tirar valor ao esforço do meu filho. Ministério Público tem a palavra para o interrogatório. Com a devida vénia. Vou começar pelo senhor José Carlos. Há quanto tempo o senhor é professor? Cerca de 20 anos. Descreva-me o seu relacionamento com os seus colegas de trabalho e com os seus alunos. Com os meus colegas, sempre tentei manter uma relação profissional, pelo que considero os meus colegas quase como famílias, para alguns deles. E em relação aos meus alunos, tentei sempre manter um ambiente amigável, mas que continua a ser profissional com eles. Sente-se feliz com o seu trabalho? Muito. Quanto ao salário do senhor, seria suficiente para realizar uma viagem às Ilhas Maurícias? Claro. Como foi possível a realização dessa viagem? Foi possível através de um voucher que foi-me dado pelo motoclube a que eu pertenço, de Macau. Tem conhecimento se foi o único que recebeu? Creio que não foi o único, mas não tenho conhecimento se todos receberam este voucher. O senhor viajou sozinho? Viajei juntamente com a minha esposa. Quando foi que o senhor realizou a viagem às Ilhas Maurícias? Realizei durante as férias da Páscoa. Mas usualmente as férias da Páscoa é um período onde muitas pessoas querem passar com a família, em presença com os seus pais e tal. Onde é que os pais do senhor vivem? Os meus pais vivem na mesma cidade. No entanto, queria dedicar a minha família mais próxima, ou seja, a minha esposa. Tem alguma relação com o pai de Tomás? Apenas profissional. Tem conhecimento da nota do senhor Tomás no último teste? Foi uma nota espetacular e foi uma nota de 20. Como considera isso possível, dado a média que o seu aluno teve no final do ano? Creio que mostra realmente o esforço e o desempenho que ele mostrou, sobretudo durante os dois últimos períodos, em que ele estava muito mais atento, estava muito mais alerta, quando tinha dúvidas, quando tinha algum problema, estava sempre a pedir. Eu, como é óbvio, enquanto professor, sempre mostrei-me disponível a ajudar. Ao longo da sua profissão de professor, alguma vez viu algo do género acontecer? Em 20 anos acontecem muitos casos. Já consegui observar casos semelhantes nos meus 20 anos de carreira. Mas igual, alguma vez o senhor viu acontecer? Poucos, mas sim alguns. O senhor deu alguma ajuda ao senhor Tomás? Como mencionei, estive sempre disponível a dar apoio e dava um apoio semanal. E fez o mesmo para os outros alunos que também tinham dificuldades? Sempre que algum aluno precisasse da minha ajuda, estava disponível a dar. Obrigada. Eu vou passar ao senhor Simão Abrantes. Qual é a profissão do senhor? Eu sou engenheiro civil e trabalho para o governo. Pode caracterizar-me a sua situação financeira? Eu recebo um salário bastante superior à média, o que permite à minha família ter uma boa estabilidade. Como e quando conheceu o senhor José? O José é professor do meu filho há vários anos e reconheci a cara dele durante as reuniões escolares. E mais tarde eu juntei-me ao Motoclube de Macau, onde ele também é membro. E ali somos meramente colegas, não somos muito próximos e não considero nenhum. Recebeu algum voucher? Eu e vários membros do motoclube recebemos um voucher. O senhor chegou a realizar alguma viagem? Eu, por falta de disponibilidade, ainda não realizei a viagem. Tem conhecimento da média do senhor Tomás na disciplina de Química? Sim, embora eu tente não influenciar muito o trabalho escolar do meu filho, eu tenho conhecimento das notas dele. E mesmo assim, o senhor nunca parou para conversar com o professor
e pedir-lhe que ajudasse o seu filho na sua disciplina? Como eu disse, eu gosto de educar o meu filho de forma a que ele se torne responsável e independente, pelo que eu não influencio muito o seu trabalho escolar. Considera-se um pai que faria tudo para dar ao seu filho aquilo que ele quer? Eu faria tudo o possível dentro do que ele merece. E não tenho mais perguntas. Obrigada, honoridíssima. O advogado assistente tem a palavra para o interrogatório. Com devida vênia, gostaria de dirigir as minhas palavras para o senhor professor. Certamente existem muitos alunos com igual ou superior capacidade que Tomás. No entanto, Tomás foi o único até 20. O que acha? Acho que mostra realmente o seu desempenho, o seu esforço nos últimos meses. Como óbvio, houve muitos alunos também que tiveram uma nota próxima, mas não foi tão perfeita, se posso usar este termo, como a nota do Tomás. Pode-me dizer a média de testes de química do aluno Tomás ao longo do ano? Variou entre o 10 e o 12. Foi 10 e meio. E pode também dizer-me a média dos testes da aluna Bárbara, se faz favor? A aluna Bárbara, se não estou em erro, teve 18 de média. Pode dizer-me a nota no teste final do aluno Tomás? Ela tirou 20. E da aluna Bárbara? Tirou também um 18, se não estou em erro. Pode dizer em que consistia o voucher, mais concretamente? O voucher consistia numa viagem já paga para as Ilhas Maurícias. Obrigado. Não tenho mais nenhuma pergunta a fazer. A defesa tem a palavra para o interrogatório. Com devida vênia, gostaria de dirigir as minhas perguntas ao Sr. Simão Brandes. O senhor sabe para qual universidade o seu filho pretende ir? Sim, o meu filho, nos últimos meses, começou a fazer as decisões importantes da vida e uma delas é decidir onde estudar. Ele quer estudar na Universidade de Lisboa, na disciplina de Química. Ele quer tirar uma licenciatura e depois um mestrado, para mais tarde ser professor de Química. É uma universidade pública ou privada? Pública. Ok. O senhor ofereceu o voucher ao professor? Eu não ofereci nenhum voucher ao setor. O voucher que nós dois temos foi-nos dado pelo Autoclube de Macau, pelo Motoclube de Macau. E quantos membros receberam o voucher? Não tenho... Não sei quanto é o valor exato de vouchers que foram distribuídos, mas acho que não foram todos os membros que receberam. E o senhor tomou conhecimento de bolsa? Sim, o meu filho, aos meses, veio falar-me que ele estava muito excitado por uma bolsa sobre a qual tinham falado na escola e a partir desse momento ele começou a trabalhar imenso para obtê-la. E o senhor considera a bolsa muito importante para a sua família? Não é essencial. Ele poderia com os rendimentos que eu tenho, ele poderia perfeitamente estudar sem a bolsa. Mas eu acho que a bolsa dá-lhe muita mais independência e responsabilidade e é um sentimento que ele gosta muito de ter. Por isso, ele queria mesmo ter a bolsa para poder fazer as suas próprias decisões no estudo. Então, ser a pessoa que ele quer. Foi mais uma motivação do que sim. Uma coisa financeira. E em relação à vida social, depois do seu filho tomar conhecimento da bolsa, notou alguma diferença? O Tomás, como qualquer adolescente, era uma pessoa muito social, gostava de sair com os amigos, ficava na casa dos amigos depois da escola, mas a partir do momento que aproximavam os testes finais, e quando ele tomou conhecimento dessa bolsa, ele deixou de sair tanto, ficava mais tempo na biblioteca com o professor, ou ficava mais tempo em casa a estudar, nos fins de semana ele cedo já estava a estudar e a fazer exercícios, por isso foi uma mudança drástica. No entanto, ele de vez em quando saía, porque ele tem essa necessidade e não é saudável estar todo dia a estudar. Qual é a sua relação com o seu filho? Muito próxima, confiança, e ele não esconde. Então, afinal, considera a nota do seu filho justa? Sim. O segredo para isto é dedicação, estudo e persistência. Não tem mais nada. Obrigado muitíssimo. Não tenho mais perguntas a fazer. Com a devida vênia, gostaria de dirigir as minhas perguntas ao Sr. José Carlos. O senhor recebeu algum voucher do Sr. Simão Abrantes como forma de pagamento por entregar as respostas do exame ou do teste ao seu filho? Não. Okay. O senhor trabalha numa instituição privada? Sim. Este tipo de situações já lhe aconteceu uma vez? Já uma vez foi acusado por ter feito alguma coisa, como por exemplo este ato de corrupção? Nunca.
Pode-me explicar qual é que é o processo de criação do exame? Para os meus testes, nunca escondi o facto de que os exercícios que faço nas aulas, os exames anteriores, são... Eu inspiro-me desses exercícios e ponho nos testes. Por isso, se algum aluno já reparou que uma pergunta já foi feita na aula, é normal, porque como eu mencionei, nunca escondi o facto de que tirava perguntas já feitas nas aulas ou em testes passados para colocar em novos testes. Então o senhor é completamente imparcial quando cria os testes? Sim. Ok. Ofereceu ajudas na escola ao seu estudante, o Tomás, que tirou a nota excelente para conseguir a bolsa? Ele pediu uma ajuda e, como qualquer professor, acho eu dei-lhe ajuda. Qual é a sua relação com o Tomás? Meramente profissional. Como é que foi a atitude do seu estudante, o Tomás, perante a notícia da bolsa? Notou diferenças nas aulas, nos estudos e na sua atitude em geral? Notei que ele estava mais desempenhado, prestava mais atenção, colocava mais dúvidas e depois das aulas pedia-me acerca de um assunto que não tinha percebido e nós ficávamos a conversar durante uns 10 minutos para esclarecer as dúvidas que ainda tinha. Em relação à viagem às Ilhas Maurícias, pode-me dizer mais ou menos quanto é que custou a viagem no total? No total foram à volta dos 1.500 euros. E quanto é que recebe? Qual é que é o seu salário? O meu salário é de 45 mil patacas. Ok. Obrigado. Os arguidos podem sentar. Chama a sala assistente. Qual é o seu nome? Chamo-me Bárbara. Quantos anos tem? Tenho 17. Qual é a sua morada? Moro na Rua Central, Areia Preta. Qual é a sua profissão? Sou estudante. Tem alguma relação de parentesco ou de afinidade com os arguidos? Não. Jura dizer a verdade e apenas a verdade? Juro. Pode sentar. O Ministério Público tem a palavra para o interrogatório. Com a devida vénia. É colega do Sr. Tomás há quanto tempo? Desde o 5º ano. Descreva-me a vossa relação. Do 5º até mais ou menos ao 9º, éramos bastante amigos. Só que depois, 10º, 11º e 12º, afastámo-nos um bocadinho. Como é a sua vida escolar? Dedico-me desde sempre 100% à escola, privando-me de ter uma vida social para poder ter as melhores notas possíveis. Voltando um pouco, quanto ao vosso afastamento, qual foi o motivo? Nós afastámo-nos porque eu acho que o foco do Tomás, depois do 9º ano, deixou de ser a escola e passou mais a ser as festas. E então, por causa disso, nós afastámos-nos, porque isso não é de todo aquilo que eu acho que devia ser. Qual foi a sua nota no último teste? No último teste do ano, tive um 19. E qual foi o grau de dificuldade comparado com os outros testes? Eu achei o teste bastante mais difícil do que todos os outros testes, porque incluía a matéria toda desde o 10º ano. Descreva-me o Sr. Tomás nas aulas. O Sr. Tomás sempre foi um palhaço nas aulas, só que, especialmente depois do no 10º, 11º e 12º, começou a ser bastante perturbador. Estava sempre a falar, fazia barulho e pronto. E como é a reação do professor perante a atitude do Sr. Tomás? Bem, o Tomás não é o único palhaço que nós temos na turma, obviamente. Mas, para o Tomás especificamente, o professor achava-lhe sempre imensa graça, enquanto a outros colegas não achava assim tanta graça. Sabe se o Sr. Tomás tem explicações com o professor? Sei que sim. E isso foi o único ou os outros alunos que também tinham dificuldades tiveram? Daquilo que eu sei, ele foi o único. Considera o seu colega capaz de ter aquela nota? Se a nota fosse uma subida de 5 valores, consideraria completamente possível. Só que uma subida tão a pique de 10, que é a média dele, para 20, acho impossível, especialmente num teste com o grau de dificuldade que esse teve. Há quanto tempo a senhora tem conhecimento do prémio? Desde o 10º ano. E porquê é que quer tanto ganhar este prémio? Eu, ao contrário do Tomás, não tenho muito dinheiro e a minha mãe sempre me disse que se eu não tivesse as notas e se não tivesse bolsa, nunca poderia ir para a universidade. E então foi por isso que desde sempre eu dedico-me imenso à escola, porque sem,
sem as notas e sem, inclusive, esta bolsa, é impossível eu continuar os meus estudos. Então, o prémio é muito importante para si? Extremamente. Como é o seu relacionamento com o professor? Sendo uma boa aluna, acho que é normal. Não tenho mais perguntas. Obrigada, Matisse. O advogado assistente tem a palavra para o interrogatório. Com devida vénia, a senhora frequenta as aulas de apoio de química? Não. Como é que os seus colegas veem o professor? Desculpe? Como é que os seus colegas veem o professor? Não sei. Quer dizer, fazem umas piadas um bocadinho chatas sobre o Tomás e o setor, mas acho que isso é só brincadeira. E como é que os seus colegas veem o aluno Tomás? Não sei, acho que normal. Já observou alguns comportamentos suspeitos entre Tomás e o professor? Sim, daí as piadas de mau gosto que algumas pessoas fazem. Mas fora da aula ou dentro da aula? Um pouco dos dois. Mais alguém estranhou alguma coisa? Eu acho que sim. Pode caracterizar-me a prestação escolar de Tomás? Bem, claro que eu não ando na casa do Tomás e não ando a ver se ele anda a estudar ou não, mas baseando-me só nos testes e nas respostas que ele dá nas aulas, considero que o Tomás pode estudar, mas não deve ser muito. Pode caracterizar-me a sua prestação escolar? Como já referi, a escola é tudo para mim, porque se eu não fizer bem na escola, provavelmente não tenho um futuro garantido e isso dou tudo por tudo na escola. E pode descrever-me os seus métodos de estudo? Normalmente estudo sempre com uma semana e meia de antecedência para todos os testes, inclusive de física. Se tiver a ter algum problema com uma matéria, então tento conversar com o professor depois das aulas, a tentar esclarecer as minhas dúvidas, ou tento ver vídeos online ou estudar mais para ver as minhas dúvidas. Acha que Tomás precisa da bolsa? Eu não quero estar aqui a dizer se ele precisa ou não, mas o próprio pai dele disse que não é essencial. E acha que Tomás esforçou-se o suficiente para obter a bolsa? Eu acredito que sim. Eu acredito que ele se tenha esforçado e que tenha estudado mesmo. Agora só não acredito na nota. Já não tem mais uma pergunta a fazer. A defesa tem a palavra para o interrogatório. Com a devida vénia. Senhora Bárbara, à parte somente indícios, que factos é que apresenta que o Tomás teve as respostas para o exame? Bem, são meramente indícios, mas antes do exame, Tomás veio falar comigo sobre áreas muito específicas da matéria que eu devia estudar, se quisesse ter uma nota tão boa como a que a dele vai ser. Ele andou durante imenso tempo a dizer que a sua nota ia ser super boa, super fantástica e que eu ia engolir as minhas palavras quando lhe disse que eu achava que era melhor aluno então, que ele. Então, mas se calhar o Tomás sentia-se muito mais confiante do que si, porque ele estudou muito mais para o exame. Eu não duvido, mas é estranho. Como é que se relaciona com o Tomás? Como já referi, já fomos grandes amigos, só que depois, com o foco dele ter mudado, eu afastei-me. Mas, presentemente, são só meramente colegas? Sim, sim. Não são amigos, não se relacionam de nenhuma forma? Não, somos ok. Mas há bocado a senhora chamou-lhe de palhaço. É verdade. Ok. Estudou muito para o exame? Como já referi duas vezes, a escola é tudo para mim, por isso sempre que tenho um teste, mato-me a estudar. E quantas horas é que estava por dia, mais ou menos? Consegue-me dizer? Antes do exame, seguramente 5 a 6 horas por dia. Como é que se sentiu após não conseguir a bolsa? Sentiu-se emocionalmente frustrada, desapontada consigo mesma? Claro, senti-me devastada. Esta não obter esta bolsa quer dizer que a minha possibilidade de ter um futuro melhor acaba de ser... E para que fins é que ia utilizar a bolsa, se tivesse ganho? Primeiro, o dinheiro da bolsa seria essencial. Isso queria dizer que eu podia viver num bom apartamento, sem ter de me preocupar com despesas.
Segundamente, queria dizer que eu poderia entrar numa universidade privada de química que está associada a um grande laboratório que, de outra forma, é impossível eu entrar. Então, a senhora testemunha não obteve a nota suficiente para conseguir a bolsa no exame, sentiu-se emocionalmente frustrada porque não conseguiu a bolsa, obviamente, e acusa o seu colega que se empenhou e que estudou, sem provas e factos concretos? Sim. Quer dizer, não. Eu acho sim, que... Sim, você disse-me há bocado que não tinha os factos concretos. Indícios. Não tem nada, mas são indícios. Acha isso correto? Sei. Ok, é só. Obrigado. Quando vi de Vénia. Como é que a senhora consegue provar que a acusação não é fruto de inveja? Isso não me cabe a mim provar, isso cabe ao tribunal. Mas tem alguma prova? Não tem, não tem nenhuma prova concreta? Como disse, não, só indícios. Bem. Então, a senhora acha que tem capacidade de tirar uma nota excelente no teste? Eu tirei uma nota excelente no teste. Então posso fazer uma pergunta de fisicoquímica de décimo ano? Claro. Qual é a geometria molecular do CO2? Então, a geometria está disposta de uma forma triangular. Temos oxigênio e oxigênio nas duas partes de baixo do triângulo e carbono na parte de cima. Infelizmente, resposta errada. Errada. Obrigado, meritíssimo. Não tenho mais perguntas. O tribunal agradece a sua colaboração. Pode sair. Nós ganhamos. Chamo à sala a senhora Ana. Qual é o seu nome? Ana Carvalho. Quantos anos tem? 17. Qual é a sua morada? Rua de Coimbra. Qual é a sua profissão? Estudante. Tem alguma relação de parentesco ou de afinidade com os arguidos? Não. Jura dizer a verdade e apenas a verdade? Pode sentar. Ministério Público tem a palavra para o interrogatório. Com a devida vénia. Tem alguma relação com o Sr. Tomás? Sim, nós éramos ex-namorados. Quer dizer, somos ex-namorados. Qual foi o motivo do fim do vosso relacionamento? Ele traiu-me 3 vezes e era mentiroso. Considera o Sr. Tomás uma pessoa dedicada e estudiosa? Não. O Sr. Tomás saía para muitas festas? Sim, desde o 10º ano o Tomás estava sempre em todas as festas. Continua neste ano a ir a todas as festas? Recentemente, no último período, não sei, mas no 1º e no 2º, sim. Como é a sua relação com a senhora Bárbara? Somos melhores amigas. Partilha da mesma opinião que a senhora Bárbara quanto à impossibilidade da nota obtida pelo Sr. Tomás? Sim. Desenvolva. O Tomás, nas aulas, nunca presta atenção, está sempre a fazer piadas, portanto, e não estuda, tem notas horríveis, portanto, eu acho impossível ele tirar 20 no teste final, que é o teste mais difícil da disciplina. Conhece o pai do Sr. Tomás, o Sr. Simão Abrantes? Sim, um pouco. Tem partilha de alguma opinião sobre o Sr. Simão Abrantes? Não, não tenho nenhuma opinião em especial. E ela não tem mais perguntas. O advogado assistente tem a palavra para o interrogatório. Com devida vénia, a senhora frequenta a disciplina de Química? Sim. E pode dizer-me a sua média de testes a Química? A minha média é de 17. E a sua nota no teste final? Eu não fiz o teste final. Qual a relação entre Tomás e o professor? Eu vejo que eles são muito próximos. Tipo, nas aulas, o Tomás está sempre a fazer piadas e o professor ri-se, mas com outros alunos não é a mesma coisa. E eles estavam sempre juntos no final das aulas, no 3º período, e eu sempre tive dúvidas na disciplina e o professor nunca se mostrou disponível para me ajudar. O pai da senhora frequenta o motoclube? Sim. E o seu pai recebeu qualquer tipo de voucher? Não. O seu pai alguma vez recebeu outro tipo de vouchers antes? Não, nunca recebeu nada. Alguma vez assistiu às atividades do motoclube? Sim, eu às vezes ia com o meu pai e via o professor e o pai do Tomás juntos, mas sem ser isso, não. A senhora frequentava as aulas de apoio?
Sim. E quem mais frequentava as aulas de apoio? Mais alguns alunos. E como é que o professor se comportava nessas aulas? Era normal, mas depois ficava sempre mais tempo com o Tomás, no final. Considera essas aulas de apoio, considera que essas aulas de apoio foram úteis? Não muito. Não tenho mais nenhuma pergunta a fazer. A defesa tem a palavra para o interrogatório. Com a vida, Bénia. Acha que os esforços do Tomás não foram suficientes para atingir a nota de que teve no exame? Acho. E porquê? Porque, como já disse, ele sempre teve más notas e acho muito difícil uma pessoa subir 10 valores de um teste para outro. Então acha que as pessoas não conseguem evoluir? Acho. Não acredita nessa capacidade das pessoas? Não. Ok. Quando é que acabou a sua relação com o Tomás? Há 2 anos. E porquê é que acabaram? Porque ele era mentiroso e traiu-me 3 vezes. Traiu. Ok. Com a devida vénia, bonitíssimos, após as minhas perguntas, eu queria fazer uma acariação entre a testemunha Ana e o arguido Simão Abrantes, após estas declarações que a senhora Ana fez, que o filho de Simão Abrantes é um mentiroso e traidor. O senhor advogado pode renovar o requerimento no final da inquirição. Ok. Obrigado, bonitíssimos. É só. Obrigado. Com o devido vénia, o que é que o senhor tem a dizer em relação ao facto de o senhor Tomás e o senhor professor estarem juntos depois das aulas de FEQ? Acho estranho. E o que, qual é o mal disto? Só mostra o esforço de Tomás? Não. Só mostra que o senhor Tomás é dedicado? Não, Tomás nunca se dedicou nas aulas e só convenientemente no mês antes do exame é que estava com o professor no final das aulas de apoio. Sim, teste. Sim. Portanto, eu acho um bocado suspeito e estranho. Até porque o professor nunca se ofereceu para ajudar mais ninguém. Portanto, mas a senhora Bárbara mencionou agora que também teve apoio do professor. Sim, ajuda, mas nunca ficava com o professor até ao final da aula. Nunca ficava porque não queria, mas o Tomás queria. O Tomás é dedicado. Ok. Obrigado muitíssimo. O Ministério Público tem algo a dizer? Não tenho nada a opor. O advogado assistente tem algo a dizer? Nada a dizer. A defesa tem algo a dizer? Nada a dizer. O tribunal difere no sentido de ferimento da acariação. A senhora Ana e o senhor Simão podem se levantar. Bom, permitam-me começar. A senhora Ana está aqui porque a sua amiga acha que isto tudo é estranho. Eu, sinceramente, acho que isso não é motivo para ir ao tribunal. O meu filho é a pessoa mais honesta e mais transparente comigo. Pois. Aliás, ele contou-me todas as sujidades que vocês faziam e que tu provavelmente não contavas aos teus pais. Ok, mas ele dizia-me que estava a estudar, mas estava com os teus amigos, portanto ele é mentiroso. Sim, provavelmente é preferia estar com os amigos do que estar consigo, para não, começar. Não, o senhor teria na sua mulher, não me fale de moral. Olha, desculpe, mas isso já não é um tema que lhe... Não, eu não vou aceitar. Desculpe, eu acho que não há condições de ter uma discussão aqui. Chega. Com uma pessoa que fala de coisas que não são da sua competência. Chega. É aceitável. Cada um de vocês mantém o respectivo depoimento? Sim. Sim. O resultado da acariação será considerado na decisão final. O tribunal agradece a sua colaboração. Pode sair. Chama à sala o Sr. Tomás. Agora que ideia. Qual é o seu nome? Tomás. Qual é a sua idade? 17 anos. Qual é a sua morada? Rua dos Clérigos. Qual é a sua profissão? Estudante. Tem alguma relação de parentesco ou de afinidade com os arguídos? Tenho. Ele é meu pai. E este aqui. E ele é meu professor. Como seu pai está a ser julgado neste processo, a lei concede a faculdade de não depor. Ou seja, poderá recusar o depoimento. Eu quero falar. Ao escolher depor, tem que depor com verdade. Jura dizer a verdade e apenas juro, a verdade. Juro dizer a verdade. Pode sentar. A defesa tem a palavra para o interrogatório. Com a vida, Bénia. O Sr. Tomás recebeu as respostas para o exame de química do seu professor? Não. Não.
Pode-me falar sobre as suas explicações que teve? Eu tive... Fora da escola? Eu tive apoios, como outros colegas, na escola. Os apoios eram realizados depois das aulas. Os apoios duravam o quê? Cerca de uma hora. Quantas horas é que estava por dia? Quantas horas eu estava por dia? Eu estudava muito, cerca de 5 horas, 6. Quando chegava à casa, jantava e ia estudar. Resumia os livros. Eu tinha a preparação para os exames. Aquele livro que é um livro com exames e com resumos da matéria. Para depois fazer o meu teste final do ano global. Ok. A seguir às aulas, o que é que... e o professor faziam? O senhor e o professor faziam? Então, nós tínhamos apoio. O apoio era 3 vezes por semana. Quanto tempo é que era o apoio? E eu como outro... Perdão. Quanto tempo é que durava o apoio? Uma hora. E depois saía do apoio e ir para casa e ia estudar. Tem uma boa relação com as pessoas e com os seus colegas e com os seus amigos? Tenho, sim. Eu acho que me dou bem com toda a gente. Eu acho que sou uma pessoa educada, honesta, e tudo o que estão a dizer sobre mim é mentira. Então, e como é que a sua relação com a Ana acabou? Pode-me falar sobre isso? Minha relação com a Ana terminou porque eu já não gostava muito dela. E então, ela mostrou-se assim um bocadinho egoísta, e então eu decidi terminar com a Ana. Então o senhor nega as acusações de lhe ter traído e mentido? Sim, nego. Okay. Qual é a sua relação com a Bárbara? Bárbara, estritamente colegas. Nós já fomos amigos, mas a partir do 10º ano deixámos de ser amigos. Ela começou a ser muito egoísta, só pensava nela. Era uma pessoa que não... que só olhava para o umbigo dela. Nós fazíamos algum teste, nós tínhamos melhor nota que ela. Ela humilhava-nos, chamava-nos os nomes. Ela é uma pessoa extremamente mal educada. E eu já não gosto dela. Ok. Pode-me falar sobre o seu entusiasmo por química que teve neste período? Surgiu quando apareceu esta ideia da pandemia, esta pandemia, e eu quis descobrir uma cura, uma vacina para curar o Covid-19. E como é que esta bolsa lhe vai mudar a vida? Que ajudas é que lhe vai fornecer? Então, financeiramente? Financeiramente? Eu acho que nós não temos problemas financeiros, mas claro que ajuda, porque é o meu sonho e entrar na Universidade de Lisboa para Química. E ajuda, porque eu consigo entrar mais facilmente. Obrigado muitíssimo, é só. Ponto de vida. Primeiro, parabéns, Sr. Tomás. Muito obrigado. Muito obrigado. O senhor teve um bom trabalho e tirou 20 valores no teste. E merecidos, porque estudei muito. Então, o que é que acha que, em relação à acusação da senhora Bárbara, qual será a razão para esse tal? Porque ela é uma egoísta, como eu já disse aqui no tribunal, ela só pensa na nota dela. Eu acho que ela se esforçou, sim, esforçou-se. Mas... eu também me esforcei, eu abdiquei da minha vida social, deixei de ir a festas, deixei de ir a eventos, deixei de estar com os meus amigos, deixei de participar em coisas, para ir para casa estudar. Eu acho que mereço esta nota e acho que qualquer pessoa, se estudar, tem essa nota. E eu estudei muito para ir a essa nota. Eu acho que mereço mesmo essa nota. Mas a sua vida social só começou a mudar após... após a notícia da Bolsa, que foi no início deste ano. Ok. Não tenho mais perguntas. Passo a palavra ao Ministério Público. Olá. Com a devida vénia. Como é a sua relação com o seu professor e com os seus colegas? Com os meus colegas, eu acho que é boa. Eu dou-me bem com os meus colegas todos. Eu acho que todos os meus amigos... Com o meu professor, é estritamente de aluno para professor. Não há assim nenhuma relação. Descreva-me a sua relação com o seu pai. Eu não podia ter um pai melhor.
Eu gosto muito do meu pai. Acho que é uma excelente pessoa. Para além de ser uma pessoa extremamente honesta e quem eu posso confiar e é com quem eu desabafo, eu gosto muito dele e não podia ter um pai melhor. Como é que eu... Sofre alguma pressão por parte do seu pai quanto à sua carreira escolar? Não. Nunca sofreu? Nunca. Considera-se uma pessoa ambiciosa? Uma pessoa que é? Ambiciosa. Sim. Se o senhor estudou bastante, porquê é que o senhor recusou-se a responder às questões? Diga, desculpas. Não percebi a pergunta. Peço desculpas. Se pedíssemos ao senhor que fizesse o último teste agora, o senhor acha que continuaria a ter um 20? Se me dessem algum tempo para rever, eu acho que sim. O senhor estava quantas horas por dia? 5 a 6 horas. E não se sentia escutado? Depois de tantas eu fazia alguns tempo. Intervalos, fazia intervalos de 5 minutos, 10 minutos e depois voltava a estudar. Não tenho mais perguntas, obrigada, notícia. Passa a palavra ao advogado da assistente. Com devida vênia. Como o senhor sabe, já existem vacinas para o Covid-19. Qual o seu interesse agora à química? Queria curar mesmo todas as pessoas, descobrir uma vacina que cure mesmo as pessoas e que não, para não voltar a haver... Ai, desculpa, estou sempre um bocadinho nervoso. É a primeira vez que estou aqui. E quero que curar mesmo as pessoas. E ainda não há nenhuma vacina 100% credível. E como é que o senhor planeia criar uma vacina para doenças que ainda não existem? Fazendo testes em laboratórios. Eu acho que... Mas se não existe, vai curar o quê? Vou inventar. Vou estudar elementos químicos, vou... O senhor vai inventar doenças, então? Não! Eu vou tentar prevenir que haja essas doenças. Mas o senhor teve uma média de 10,5. Também não, acho que não tem muita capacidade para poder fazer isso. Desculpe, mas eu comecei a estudar imenso para o teste final e nos últimos meses comecei e dediquei mesmo nos últimos meses a estudar. Tem conhecimento do montante da bolsa? Tenho. 80 mil. E tem conhecimento e tem. Sabe qual é que é a instituição por detrás da bolsa? Sei. E pode dizer qual é que é? Não sei. Então o senhor decidiu concorrer a uma bolsa que não sabe quem está a oferecer. A universidade ofereceu algumas bolsas e então eu concorri para essa bolsa e consegui. Por estudar e por... O senhor tem noção que a bolsa é oferecida pela Fundação Macau e não por uma universidade? Sim, desculpa. Eu estou nervoso, é a primeira vez que estou aqui, como já disse. Sim, tinha conhecimento. Que é assim, eu com nervoso tenho... Estou tenso. E o senhor não fica nervoso nos testes? Não. Não. Mesmo tendo 10? Mesmo tendo 10. O que faz nos seus tempos livres? Antes e agora? Antes saía com os meus amigos, ia a festas, tinha uma vida social bastante elevada, mas desde o conhecimento da bolsa eu comecei a sair muito, muito menos com os meus amigos e comecei a ir para casa estudar e isso. Eu estudei por resumos, por livros de exame, pelo meu livro escolar, até porque o meu livro escolar tem um CA, que é o Caderno de Atividades. Eu pratiquei o Caderno de Atividades e ainda há uma aplicação digital, que é a Escola Virtual. Eu vi os vídeos todos, estive a estudar por aí, aí também há testes. Eu fiz tudo o que havia na Escola Virtual. E porquê é que o senhor não consegue subir nas outras disciplinas?
Consigo, nas outras disciplinas consigo. O senhor também tem notas baixas. Médias de 10 não é muito... Não são médias de 10 as outras disciplinas. É, a única média de 10 era de Química. E o resto? O resto, eu, português, tenho 12, 13, que não é muito bom, mas... Mas eu foquei mesmo a Química. Como é que e por isso é que eu... Desculpe, perdão. Eu deixei as outras disciplinas de parte... Para estudar FQ, Química, quero eu dizer, Química. E como é que o senhor tem 20, dizendo que notas 12 e 13 a português são boas? Eu não disse que eram boas, eu disse que eram mais ou menos normais. Isso não é normal. Porque como eu já lhe disse, eu abdiquei das outras disciplinas para estudar somente Química para o teste final. Mas o senhor só disse que o seu interesse começou no início deste ano. Nos anos anteriores também tinha boas notas? Nos anos anteriores tinha notas razoáveis. Então não esforçava? Nos anos anteriores não. O senhor disse que não, mas... o senhor critica o facto da aluna Bárbara ser competitiva. O senhor teve 20 no teste final. Não deveria também ser competitivo? Eu, como estudei muito, eu acho que mereço esta nota de 20 valores e acho que ela é uma competitiva e está a fazer isto tudo só para se vingar e porque ela é uma egoísta e só pensa nela e só porque ela quis o lugar na universidade dela está a fazer esta cena toda sem razão nenhuma. Eu estudei, eu mereço esta nota. Mas o senhor nem sequer sabia a instituição por trás da bolsa. Eu estava nervoso, é a primeira vez que estou aqui, como eu já disse. Então o senhor considera-se competitivo também? Sim. Então, no fundo, está-se a criticar a si próprio também? Se fizesse outro teste, conseguiria ter uma nota semelhante? Sim. Ao teste final? Se me dessem tempo, eu sim, conseguia. Ok. O senhor gostaria de responder a perguntas muito básicas de química? Sim. O senhor pode dizer-me os elementos químicos que existem na tabela periódica? 118 elementos químicos. E também pode dizer o elemento químico de símbolo K? É potássio. Agora perguntas mas mais... Mas o que é isto? Isto é um tema... Isto é um tribunal ou é ou uma avaliação? Mas o que é isto? Senhor juiz, perdão, mas eu vou recusar de responder. Não respondo. Estou indignado. Isto é uma faculdade, senhor, e perante isto pode sair. Muito obrigado. Chamo agora a próxima testemunha, o Sr. Tom Nightshall. Tomás, está... És tu, és tu. Depois não faz o fundo. Espero que o tribunal fale consigo em cantonês. Ele já fala com o senhor, chinês. Sim, senhor, que o meu nome. Qual é o seu nome? Tom Nightshall. Tom Nightshall. Nem ninguém. Sua idade? 17 anos. 17 anos. Nem o que tem aqui? Endereço? Hoyong Fain. Profissão? Oxan. Estudante? Tong Pei Gomun Yamu Chan Che Guan Hai. Tens relações parentes com os arguidos? Mal. Não. Nei Xun Xun Sai Gong Chan Wa. Jura dizer verdade? Hei. Sim. Hoi Chao Dela. Hoi Chao Dela. Pode sentar. Pois é. Passa a palavra à defesa. Com devido vênia. Você sobre a Bárbara, o senhor disse que você tem uma visão? O que acha da acusação da senhora Bárbara? Eu acho que não tem isso. Acho que não faz sentido. Por quê? Porquê? Porque Tomás lá deu 20 pontos, ele lá deu 20 pontos. Porque o senhor Tomás recebeu 20 valores no teste e pronto, simplesmente recebeu. Acho que a nota é justa. Acho que é muito justa. Como é que é o Tomás em termos de personalidades? Ele
你唔識咩，佢都會幫你解決下。 Gosto muito do Tomás como uma pessoa, porque quando precisas do do Senhor Tomás, ele vai estar aí para te ajudar. Quando estás a chorar, ele pode ir ao lado de ti, tentar ajudar-te. E quando não sabes alguma coisa, ele está sempre disposto a ajudar. É como a Bárbara, né? Bárbara, que é a Nadine. E como é que é a Bárbara? Eu não sei se ela é uma pessoa que eu ouvi que ela é uma pessoa muito boa e muito bem. Acho que a senhora Bárbara é muito falsa. Entra nas aulas, põe uma máscara e depois quando sai da aula põe outra máscara. Quando está com um amigo põe uma cara, depois quando está com outro amigo põe outra cara. Em geral é uma pessoa falsa. Tomás, aí diz o João, liga. 獎學金之後，佢嘅社交有咩變化？ Como é que foi o senhor Tomás depois do conhecimento da bolsa, em termos sociais? 佢識咗以後，佢就好專心讀書，同埋好少出街。 Ele ficou muito concentrado a estudar e não saiu muito com os amigos. Não tem mais perguntas. Vou mandar agora. Passa a palavra ao Ministério Público. Com a devida vénia. Qual foi a última vez que saiu com o Sr. Tomás? Depois de realizar o teste, eles foram jantar. E não saíram nenhuma vez antes? Sim, ele é muito ok. Dois meses antes do teste, não. O senhor costuma ir às festas com o Sr. Tomás? Tomás Não. Não tem mais perguntas, obrigado. Passo a palavra ao advogado da assistente. Não tenho perguntas a fazer. O tribunal agradece a sua colaboração. Pode sair. Chamo agora ao Sr. Jorge. Qual é o seu nome? Jorge Fernandes. Quantos anos tem? 17. Qual é a sua morada? Rua de Coimbra. Qual é a sua profissão? Estudante. Tem alguma relação de parentesco ou de afinidade com os arguidos? Não. Jura dizer a verdade e apenas a verdade? Sim. Pode sentar. Passa a palavra à defesa. Com a vida, Vénia. Há quanto tempo conhece o Tomás? Conheço desde o segundo ano. Como é que é o Tomás nas aulas? O Tomás às vezes distrai-se um bocadinho, mas geralmente 99% das vezes ele presta atenção e faz o que é pedido pelo professor. Pode-me falar sobre o empenho no estudo do Tomás antes e depois do seu entusiasmo de física por química? Sim. Tomás, antes de ter o conhecimento da bolsa, nós saíamos várias vezes. Íamos a festas, íamos jantar, almoçar, sair à noite. Depois de ele ter conhecimento dessa bolsa, ele parou, abdicou mesmo de sair comigo, às vezes até perguntava, mesmo meia horinha, ele dizia não, tinha de estudar, e eu não percebia porquê. Quer dizer, percebia, porque, pronto, ele tem um sonho e eu suporto o sonho dele. Que notas é que o Tomás tirava antes de estudar? Sim, ele tinha 10. Sem estudar? Sem estudar. Sem estudar, sem livros. Estudava, pronto. E após estudar, tirou uma nota 20. Você sabe disso? Sei. O senhor acredita neste talento do Tomás? Sem dúvida. Ele é uma pessoa que tem essa capacidade? Claro que sim. Ele é um jovem talento, concorda? Sim. É. Pode descrever a Bárbara e a Ana e a sua amizade? Bárbara é uma rapariga, pronto, egoísta, antissocial, invejosa, como já disseram. É uma rapariga, pá, não tenho muito a dizer, não sou amigo dela, não, por acaso não gosto muito dela. Quanto à Ana, Ana é ex-namorada do meu melhor amigo, portanto, como eles são ex-namorados, também não gosto dela, porque se ele não gosta, também não gosto, não é? É assim que são os amigos. E
E pronto, nunca foi próximo dela. E é isso. Você estava com o Tomás que não recebeu a nota do exame? Diga? O senhor estava com o Tomás que não recebeu a nota do exame? Eu? Sim. Estava. E lembra-me lembra-se da sua da reação do Tomás? Pá, fiquei... A reação do Tomás? Não, o Tomás começou-se logo a saltar, a gritar, deu-me logo um abraço. Eu estava, ainda nem tinha percebido. Fiquei, o que é que aconteceu? Ele, pá, tive 20, 20. Eu, pá, Tomás, isso foi, as melhores. Isso foi na escola, certo? Foi, sim. Então você o senhor também viu a Bárbara? A Bárbara, pronto. E lembra-se da sua reação? Como é que ela ficou? A Bárbara? Sim. Opa, foi bonita. Portanto, ela viu a nota, viu que não teve a melhor nota. Ficou toda triste, foi logo ter com o Ana a chorar, foi na casa de banho, coisas de raparigas. Notou aquele impacto emocional que ela teve, certo? Notou eu? aquele choque? Sim. Ok, obrigado. É só, muitíssimo. Com devido vênia, o que é que tem a dizer em relação à acusação da senhora Bárbara? Pá, eu acho que é ridículo, é mesmo de uma rapariga invejosa, realmente. Nada a dizer. Obrigado, muitíssimo, também concordo. Passo a palavra ao Ministério Público. Com a devida vénia. É melhor amigo do Sr. Tomás? Sim. Qual foi a sua nota no último teste de química? 8. 8. O senhor, sabendo que o seu melhor amigo agora começou a empenhar, o senhor também não parou para pensar que também podia estar a empenhar-se? Pois, eu tenho outros planos. Eu quero seguir desporto. Portanto, não... Não quero nada com físico-química. Eu esforço mais a desporto que física. Agora já Tomás, ele não gosta, ele não, pronto, ele quer seguir química, quer ir para uma universidade em Lisboa e, portanto, não tenho nada a dizer. Os senhores nunca pararam para estudar juntos para nenhum teste? Não. O senhor então ia às festas juntamente com o senhor Tomás? Às poucas que fui com ele, sim, mas ele ficava lá muito pouco tempo, desde o início do ano. Eu ficava para aí meia, uma hora, e ia-se logo embora. Antes da meia-noite já estava em casa. E eu ainda ficava lá. Mas de acordo com as suas colegas, o Sr. Tomás era uma pessoa que adorava festas. E era muito sim, social. ele adora. Só mas que, então porquê é que voltava cedo para casa? Porque tinha de estudar, não é? Há prioridades na vida. Então, qual foi a última festa que os senhores foram juntamente? Não me recordo. Já foi há algum tempo. Não foi este período, de certeza. Foi no segundo período? Sim. No terceiro período não foram nenhuma, certo? Ele fomos uma vez, sim. Mas não. Mas foi meio como pá, meia hora. Nada especial. Nada de beber, nada. Obrigada, não tenho mais perguntas. Passo a palavra ao advogado da assistente. Também não tenho nada a dizer. O tribunal agradece a sua colaboração. Pode sair. Concedo a palavra ao Ministério Público para alegações finais. Meritíssimos juízes, ilustres defensores e demais presentes. Realizada a audiência, discussão e julgamento e tendo em conta a produção de provas apuradas sobre o crime de contraditório legal apresentado neste Tribunal, é de firme convicção do Ministério Público que os arguídos foram responsáveis pelos fatos constantes na acusação, tendo estes agidos livres e convictos dos seus atos. Analisadas todas as provas apresentadas a este Tribunal, nomeadamente as que tocam ao teste final, o Tribunal não deve ignorar os testemunhos coerentes e detalhados das alunas que testemunharam o favorecimento do Sr. José Carlos perante o seu aluno Tomás Abrantes. Devo também acrescentar que ficou clara a relação de amizade entre o Sr. Simão Abrantes e o Sr. José Carlos, provada a partir das declarações preferidas pelos próprios arguídos e demais testemunhas aqui presentes, as quais acrescem todas as provas constantes da presente acusação e as quais não foram refutadas nesta audiência de discussão e julgamento. Quanto à questão do voucher, este não ficou provado que foi feita pelo Sr. Simão Abrantes. No entanto, devemos ter em conta o fato do Sr. Tomás ter recusado a responder a todas as perguntas básicas de química, sendo que ele se sentia confiante a fazer o teste. Fato este que contribuiu para provar que este não possuía esforços suficientes para obter 20 no teste final. A concluir, o crime que estes vêm acusados e cuja prática prova testa não podem deixar de ser punidos exemplarmente.
na medida em que tolerá-los equivaleria a aceitar comportamentos disruptivos para a sociedade. Dito isso, o Ministério Público não tem quaisquer dúvidas em reiterar os fatos constantes da acusação e pedir a condenação dos arguídos pelo crime de corrupção, tendo o primeiro arguído cometido o crime de corrupção passiva para ato ilícito, previsto pelo artigo 337, número 1 do Código Penal, e o segundo o crime de corrupção ativa previsto e punido pelo artigo 339, número 1 do Código Penal. A Vossa Excelência se requer que faça justiça. Conceda a palavra ao advogado da assistente para alegações finais. Gostaria primeiro de cumprimentar todos os meritíssimos juízes, a Procuradora do Ministério Público, advogados de defesa e os demais intervenientes que contribuíram para esta audiência. Gostaria primeiro de realçar o facto de haverem provas e do facto da defesa não ter conseguido provar a inocência dos arguídos, além dos testemunhos muito pouco convincentes destes. O testemunho da assistente Bárbara e testemunha Ana foram muito coerentes. Já o testemunho do aluno Tomás é muito contraditório, pois não só não tem total noção do que é a bolsa, como também não tem conhecimentos sobre química para ter 20 no teste. Além disso, é um aluno abaixo da média em quase todas as disciplinas. O seu súbito interesse por química e a maioria das notas não é convincente. Deve-se concluir que os arguídos agiram livre e deliberadamente, conscientes da proibição de seu comportamento, que vai contra o crime de corrupção passiva para ato ilícito previsto e punido pelo artigo 337, número 1 do Código Penal, para o primeiro arguído, o professor José Carlos, e o crime de corrupção ativa previsto e punido pelo artigo 339, número 1 do Código Penal, para o arguído Simão Abrantes, além da retirada da posse da bolsa ao aluno Tomás. Apelo à Justiça. Concedo agora a palavra à defesa para alegações finais. Os meus cumprimentos aos meritíssimos juízes, ao digno magistrado do Ministério Público, aos colegas advogados, aos funcionários judiciais e aos demais presentes nesta audiência. Dos documentos juntos aos autos e dos depoimentos das testemunhas, não resulta qualquer prova de que o arguido José Carlos tenha aceitado seja o que for do Simão Abrantes. Nenhuma das testemunhas assistiu ou tem conhecimento direto sobre a alegada entrega de um voucher pelo Simão Abrantes ao José Carlos, como forma de retribuir por uma suposta ajuda ao seu filho. O facto do arguido José Carlos ter ido de férias, utilizando um voucher, por si só não prova que tal voucher tenha sido entregue pelo Simão Abrantes e muito menos que tenha sido como forma de atribuir qualquer retribuição. Portanto, o primeiro pressuposto legal, que é a aceitação para si de vantagem patrimonial, não se encontra preenchido por falta de prova. Também não resultou provado, quer pelos documentos juntos aos autos, quer pelos depoimentos das testemunhas, que o José Carlos tenha entregue o teste ou as respostas do teste ao Simão Abrantes ou ao seu filho. Nenhuma das testemunhas inquiridas assistiu ou demonstrou ter conhecimento direto sobre essas alegadas entregas. Assim, também o segundo pressuposto, que é a existência de um ato contrário aos deveres do cargo, não se encontra preenchido por falta de prova. Desta forma, deverão Vossas Excelências decidir pela absolvição do arguido Sr. Professor José Carlos, uma vez que ele não cometeu o crime de que vem acusado, fazendo-se assim a devida justiça. Obrigado. Obrigado, meritíssimo. Quero começar por apresentar os meus cumprimentos aos meritíssimos juízes, com apoio deste Tribunal Coletivo, aproveitando para dar os parabéns à sua Presidente pela forma como conduziu esta audiência de discussão e julgamento. À excelentíssima representante do Ministério Público, a todos os demais gostaria de agradecer a sua presença e a maneira como se comportaram no decorrer de audiência. O nosso sistema jurídico cabe ao Ministério Público comprovar os factos que constam na acusação. Não só o Ministério Público não conseguiu provar a acusação, como a defesa provou o contrário do que constava nessa acusação. Em primeiro lugar, nenhuma testemunha hoje ouvida conseguiu provar que o arguido Simão Abrantes e o professor têm relação próxima, como foi referido pela juiz na acusação, como ambos são pertencentes ao Motoclube de Macau, são meramente conhecidos. Isto é, a relação entre eles não é próxima o suficiente para o arguido convencer o professor para dar respostas ao seu filho. Em relação ao voucher, as testemunhas não conseguiram provar que Simão Abrantes tinha entregado um voucher ao professor, porque, de facto, muitos dos membros do motoclube receberam um voucher, como demonstraram os arguidos. Além disso, o arguido não teve nenhum registro criminal e trabalho no governo, sendo consciente das leis. Todos os que têm contacto com ele afirmaram que é um indivíduo cauteloso que sempre se comporta muito corretamente. Um cidadão que respeita as leis,
possuidor de valores morais, credibilidade impecável e que trabalha no governo. Não iria cometer um crime pondo em risco o seu trabalho e a sua família sobre obter esta bolsa de 80 mil patacas, que nem é urgente. Por isso, o comportamento e a credibilidade do arguido constituem mais um facto para provar que a acusação é falsa. O professor, como foi caracterizado pelas testemunhas, é um professor muito justo e extremamente exigente com os alunos, mas ao mesmo tempo muito carinhoso. Ajuda sempre os alunos mais necessitados. Isto justifica o tempo dedicado a ajudar o Tomás depois das aulas. Um professor justo não iria fazer algo deste género. O filho do arguido, Tomás, aluno do professor José Carlos, comprovou que, nos últimos meses, teve um aumento exponencial do seu desempenho na disciplina da Química. Após tomar conhecimento de bolsa, comprovou ainda que apenas se focou na disciplina de Química, na qual viu mais potencial em tirar 20 valores, sendo esta a razão por ter tido uma melhor prestação. Isto levou-o a prescindir de uma parte da vida social e das últimas 3 meses, optando então por ficar em casa a estudar e pedir ajuda ao professor fora das aulas e aos colegas. Portanto, estes 3 meses de estudo foram suficientes para ela obter esta nota no último teste de Química. Além disso, nada impossibilita um estudante, por muito pobre que seja a sua prestação escolar, de obter nota máxima num teste. Acrescento ainda que a informação apresentada pela assistente Bárbara é insuficiente para provar a validade da acusação feita contra o arguido Simão Brandes. Por um lado, a Bárbara desvaloriza o esforço que o Tomás dedicou à preparação para o teste, ignorando o facto de ele ter prescindido de uma parte da sua vida social. Por outro lado, como as testemunhas Jorge, Dom Laixa, Tomás comprovaram, a Bárbara não tem muita relação com os colegas, com exceção da Ana, uma vez que é um indivíduo conhecido como vaidoso e invejoso, com uma tendência de provocar os outros sem qualquer motivação, tendo satisfação em ver os colegas a não terem sucesso. Assim, como não existe nenhuma prova concreta, só indícios mencionados pela assistente, insisto que o arguido Simão Abrantes é inocente e por isso deve ser absolvido. Peço justiça. Obrigado muitíssimo. Os arguidos podem se levantar. O senhor José Carlos tem algum rendimento financeiro? Tenho. Quanto recebe por mês? 45 mil patacas. Tem algo mais a declarar ao tribunal? Mantenho a minha posição. Estou completamente indignado. Peço que justiça seja feita, porque acho que isto são histórias que vão ser resolvidas fora das aulas e não num tribunal. O senhor Simão Abrantes tem algum rendimento financeiro? Sim, de 60 mil patacas por mês. Tem algo mais a declarar ao tribunal? Depois destas intervenções, que eu mantenho que só procuram arruinar o mérito do meu filho, eu acho que se a Dona Bárbara se tivesse forçado tanta química como se forçou a mentir aqui, teria a bolsa de certeza absoluta. Obrigado. Obrigada, podem se sentar. Declaro encerrada a audiência. O tribunal já se encontra em condições de proferir a decisão. O Ministério Público, em processo comum, acusou para julgamento em Tribunal de Estrutura Coletiva os arguidos José Carlos e Simão Abrantes, imputando-lhes a prática e autoria material a cada um deles de um crime de corrupção, sendo o primeiro pelo crime de corrupção passiva, prato ilícito, previsto e punido pelo artigo 337, número 1 do Código Penal, e o segundo pelo crime de corrupção ativa, previsto e punido pelo artigo 339, número 1 do Código Penal. Os arguidos não apresentam contestação escrita. Procedeu-se ao julgamento, tendo a audiência decorrido com observância e legal formalismo. A instância mantém-se válida e regular, tal como decidido no despacho que recebe a acusação, nada obstando ao conhecimento do mérito. De facto, factos provados, da audiência de discussão e julgamento, resultaram provados os seguintes factos com relevo para a decisão. O Simão é pai do Tomás, estudante de 17 anos, 12º ano da Escola Portuguesa. O Tomás tem como professor de Química o José. O Tomás tem muitas dificuldades na disciplina de Química, tendo como média anual nessa disciplina, até o último teste, a cotação de 10,5. Existe, na Fundação de Macau, um prémio de 80 mil patacas para quem obtenha a nota máxima num qualquer teste durante o ano,
nessa disciplina em todas as escolas de Macau. O Simão e o José pertencerem ao Motoclube Macau. O Tomás realizou o último teste de química e obteve a nota de 20 valores. Bárbara, assistente nos autos, a melhor aluna da turma, com a média anual até então 18,5 valores, tendo obtido num dos testes 19,7 valores. A melhor nota de Macau até então, obteve nesse último teste 17,7 valores, tendo assim perdido a hipótese de obter o citado prémio por ter obtido a segunda melhor cotação. Os arguídos não têm antecedentes criminais e são de condição económica e social média. Factos não provados. Em virtude das dificuldades sentidas pelo Tomás, o Simão, a troco de uma viagem às Ilhas Maurícias, que José aceitou através da entrega de voucher, convenceu a fornecer-lhe previamente ao último teste de química as respectivas perguntas e respostas. Munido das respostas pré-feitas, o Tomás realizou o último teste de química. Os arguidos agiram livre e deliberadamente, conscientes da proibição do comportamento. Fundamentação da convicção do Tribunal. O decidido funda-se na apreciação crítica da globalidade da prova produzida, obtemperada à mesma luz dos dados objetivos patentes nos autos e das regras da experiência comum. O Tribunal socorreu-se para assentar aos factos que, como tal, constam supra, do depoimento das testemunhas, incluindo os próprios arguidos, e como eles ficou a saber da situação do estudante Tomás. Também ouvido, local de ensino, dificuldades em química, média que vinha obtendo até o último teste e nota deste, igualmente a existência da bolsa atrás, referida atribuída pela Fundação Macau. De resto, em relação à maior parte dos aspectos apontados, está o processo subejamente documentado a folhas 50-87, elementos estes recolhidos através de buscas autorizadas e validadas na EPM, Motoclube Macau, igualmente fornecidos pela Fundação Macau. Também, com base nas testemunhas e dos próprios arguidos, acendeu-se a certeza quanto aos factos referentes à situação profissional de José, sua parceria com o co-arguido no Motoclube Macau, ficando todavia por se provar que fossem amigos, e por a propósito nada ter-se relevante evidenciado. No mais de factual constante da acusação, a prova mostrou-se insuficiente para ultrapassar a dúvida razoável quanto à ocorrência respectiva. De facto, o Tribunal acedeu a alguns elementos de natureza objetiva que apontariam para o comprometimento dos arguídos, a saber, a parceria no Motoclube Macau, a viagem realizada em época de pandemia às Ilhas Maurícias pelo José e em resultado de oferta de voucher, a fraca produtividade do Tomás até ao último teste na cadeira de Química, da qual era docente o primeiro arguído, a estrondosa nota do último teste, a intensa vida social do Tomás, portanto pouco compatível com a dedicação ao estudo. Estes são, pois, aspectos que, trabalhados à luz da experiência da vida, apontariam para que o sucesso do Tomás se devesse ao favor de alguém, nomeadamente de quem tinha o domínio de o concretizar, ou seja, o José. Todavia, sendo estes aspectos de natureza indiciária ou indireta, funcionam por permitirem operacionalizar presunções judiciais para se chegar aos factos que, por natureza, sugerem ter ocorrido por si só, no quadro da exigência que se impõe nesta sede, ou seja, a certeza moral quanto à ocorrência de que se imputa, não são de modo a confirmar como verdadeira a matéria que compromete o José e o Simão. Serão eventualmente verdadeiros e dessa precária convicção tem o Tribunal noção. Todavia, estes dados devem ser também conjugados com outros que surgiram da produção de prova. De facto, várias testemunhas ouvidas, e nestas não temos como negar a firmeza do depoimento do próprio Tomás, convicto e sustentado na argumentação, foi referido que na ponta final do ano aquele Tomás se excedeu um esforço, tudo apesar de continuar a sua vida social. Mais, foi ainda afirmado por todos a propósito, ouvidos que os arguídos não são amigos e que outros sócios do Motoclube Macau também receberam um voucher para gozar férias nas Maurícias, sendo que, documentalmente, nada a propósito se obteve quanto ao pagante tão generosa oferta. Pois muito bem, mais uma vez nos deparamos com a dificuldade enorme em se provar factos de natureza dos que temos como objetivo, ou seja, praticados numa manter descrição com a mestria que os torna pouco evidentes e testemunháveis. Fica mais uma vez a Justiça com o encargo de tentar demonstrar que o Estado de Direito, mesmo perante crimes destas géas que mimam o regular, concorrencial e saudável funcionamento da vida em sociedade, não se compadece com o afrouxamento dos princípios que, consubstanciando conquistas civilizacionais, são sua estrutura nuclear. Referimos-nos ao incontornável princípio da presunção da inocência e seu corolário em sede probatória, indúbio para o réu, que, ante a não ascensão à certeza moral quanto à ocorrência dos factos, inultrapassável que esteja a dúvida razoável quanto à sua verificação, devem ser operacionalizados. Em face de tudo, quando se tentou demonstrar, diremos em nota final que o Tribunal, tendo esforçado para ultrapassar a citada dúvida de facto,
composto que é por humanos, por conseguinte sempre limitado nas suas capacidades, não o logrou. Por isso mesmo remeteu para os não provados os factos como prometia aos arguídos. Quanto aos aspectos de natureza pessoal dos arguídos, atendeu-se às respectivas declarações. Levou-se o teor de certificado de registro criminal. Enquadramento jurídico ao penal. Vem o arguido José acusado da prática de corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido pelo artigo 337, número 1 do Código Penal, sendo o arguido Simão do crime de corrupção ativa, previsto e punido pelo artigo 339, número 1 do Código Penal. Prevê o Código Penal de Macau a propósito destes crimes o seguinte. Artigo 337. Corrupção passiva para ato ilícito. O funcionário que, por si ou por interposta pessoa, com o seu consentimento ou ratificação, solicitar ou aceitar, para si ou para terceiro, sem que lhe seja devida, vantagem patrimonial ou não patrimonial, ou a sua promessa, como contrapartida de ato ou de omissão contrários aos deveres do cargo, é punido com pena de prisão de 1 a 8 anos. Se o facto não for executado, o agente é punido com pena de prisão até 3 anos ou com pena de multa. A punição não tem lugar se o agente, antes da prática do facto, voluntariamente repudiar o oferecimento ou a promessa que aceitara, ou restituir a vantagem ou, tratando-se coisa fungível, o seu valor. Artigo 339. Corrupção ativa. Quem por si ou por interposta pessoa com o seu consentimento ou ratificação der ou prometer a funcionário ou de ser com conhecimento daquele vantagem patrimonial ou não patrimonial que ao funcionário não seja devida, com fim indicado no artigo 337, é punido com pena de prisão até 3 anos ou com pena de multa. Se o fim for o indicado no artigo anterior, o agente é punido com pena de prisão até 6 meses ou com pena de multa até 60 dias. É correspondentemente aplicável o disposto na linha B do artigo 328. No caso em apreço, em face da matéria assente, é patente o não preenchimento dos crimes em causa, quer nos seus aspectos objetivos, quer nos seus aspectos subjetivos. Em face disso, têm os arguídos de ser absolvidos. Nestes termos, julga-se a acusação não provada e improcedente, e em consequência, o Tribunal decide absolver os arguídos do crime que lhes foi imputado. Sem custas, notifique e deposite. 由于控方无法提供有力的证据被告们有贪污，本席宣判被告们罪名不成立，当庭释放。 Declaro encerrada a audiência. Obrigada.